Fala galera, tranquilo? Tudo bem com vocês? Hoje o vídeo é demonstrando sobre como recuperar o cooler de computador, cooler de Enobrick, que é o caso aqui. Esse caso específico, ele está fazendo um barulho muito alto, então o cliente pediu pra gente dar uma olhada. Testei na bancada, fez um barulho bem chato mesmo, que incomoda. Justamente quando eu fui começar a gravar, ele não fez, mas ele realmente estava com esse problema. Então eu vou mostrar aqui para vocês como é que faz esse procedimento em cooler. Embora aqui eu não peguei uma fonte de computador, mas é o mesmo procedimento. Mais pra frente, se aparecer um computador aqui com esse serviço para fazer, eu posso fazer um vídeo só da fonte do computador. Eu vou acelerar em alguns momentos aqui, porque vocês não precisam ver o desmontando o parafuso, né? E também aproveitar para dizer que eu já fiz uma limpeza. Tá, bati um ar nele e ele estava bem sujo. Já é um break antigo, né? E aí vai montando sujeira. A aranha gosta dessas coisas. Pra falar bem a verdade, recuperação de cooler de no-break foi a primeira vez que eu fiz. Costumo fazer isso geralmente com um computador mesmo. Então passei um pincel para tirar o bruto do pó, porque eu vou passar um spray, um limpa-contato, e eu não quero que a sujeira de fora do cooler entre onde eu vou espirrar. Vocês podem reparar que eu vou pegar o spray e vou procurar um espacinho que tem ali, ó, entre a parte do interior do cooler e aquela capinha de fora. Tem um espacinho ali. Então ali junta sujeira. Normalmente em fonte de computador desce até um caldo marrom. Parece aqueles caldinhos de feijão bem gostoso. É mais ou menos por aí. Em especial aqui nesse caso o cooler não estava travando, tá? E aparentemente era só sujeira mesmo. Às vezes o cooler ele desgasta e trepida, aí não tem muito o que fazer. Vou fazer um teste e ver se ele vai fazer ruído ainda, se continua sem ruído como na hora que eu comecei a gravar. Agora eu vou tirar essa capinha, esse adesivo, porque vem o outro spray que sempre costumo usar, que é vaselina spray. Quando a gente tira esse adesivo, deixa eu pular um pouquinho aqui. Vamos lá, quando a gente tira o adesivo, tem uma borrachinha redonda.
Aquela borrachinha redonda, você tira a capinha, tem um rolamento ali, não sei o que é, central do cooler. Então aí que também ajuda muito, ó. Vaselina spray. Dá uma esguichadinha, não precisa ser muito, tá? Porque a vaselina, ela um pouquinho já espalha bastante e deixa tudo melecado. Basta um pouquinhozinho. Sempre gosto de limpar com papel, porque ele não escorrer, né, nas pazinhas da ventoinha. Quando eu rodar a ventoinha, espinchar em tudo. Aí vai virar uma super meleca. Vamos testar de novo. Normalmente, se eu não tivesse feito nenhum procedimento, com essas 3 ligadas já teria feito barulho de novo, tá? Então aí mostra que o problema está resolvido. Não dá para saber por quanto tempo, o cliente foi avisado que isso aí é só algo provisório. Tá? Mas ajuda bastante. Às vezes vai até, quando é fonte de computador, vai até a fonte queimar. Ele não faz mais barulho. Às vezes ele aguenta um mês e volta a fazer de novo. Aí repara como junta teia de aranha nessas coisas eletrônicas. Fica uma mundice. Esse assoprador, que eu comprei, se eu não me engano, no Mercado Livre. E ele quebra um galho, hein? Olha como ficou limpinho. Ficou zero. Já tá pronto pra você. Dá um retoquinho com pincel, né? Caprichar. Montar o cooler aí no lugar, não tem muito segredo. E vamos testar com ele montado no local. Porque às vezes na hora de apertar com o parafuso pode mexer na carcaça do cooler e fazer o ruído novamente. Então vamos ver se tem algum probleminha. Novamente, não fez mais barulho. Ficou zero, recuperado. E cliente satisfeito e com a audição preservada. É isso aí, galera. Muito obrigado aí por ter assistido o vídeo até o final. E não se esqueçam de se inscreverem e dar o joinha. Tá bom? Muito obrigado.